apresentamos os novos scanners de documentos A3, Epson DS30000 e DS32000. O scanner DS30000 possui velocidades de digitalização de até 70 páginas por minuto em formato A4, enquanto o DS32000 possui velocidades de digitalização de até 90 páginas por minuto. Os scanners DS30000 e DS32000 da Epson são rápidos, confiáveis e robustos, ideais para escritórios com altos volumes de trabalho. Epson, Exceed Your Vision.